democracia, em especial aqui no Brasil, eu diria que ela está sofrendo alguns abalos, mas que ela precisa ser aprofundada, porque nós não vivemos ainda numa democracia plena. Né? Você pega o movimento sindical, você não consegue nem entrar no local de trabalho, as pessoas ainda dentro do local de trabalho são tratadas como coisa, como propriedade, né? E isso aí precisa ser aprofundado. Nós vamos fazer uma reforma política para que tenha mais mulheres no poder, para que tenha financiamento público de campanha e não privado. Nós precisamos democratizar os meios de comunicação. Então, eu acho que esse abalo nos faz refletir sobre a democracia, sobre a necessidade da gente aprofundar a democracia. E está sim, porque eu acho que o judiciário está mandando e fazendo, né, sendo um outro poder superior, às vezes, aos outros poderes. Eu acho que a gente precisa fazer uma reforma do judiciário também. A gente precisa aprofundar a nossa democracia. Eu acho que esse aumento do conservadorismo também tem a ver com a necessidade de a gente democratizar os meios de comunicação, porque de certa maneira isso é estimulado por esses meios de comunicação de massa, que tem um pensamento único, né? Esses ataques ao PT, o PT é um partido que tem sofrido muitos ataques pela imprensa há já alguns anos, né? Isso é reflexo dessas campanhas que se fazem sem contraponto, entendeu?